olha só, nós estamos fazendo uma manutenção no Sandero, né, dando aquela manutençãozinha, limpamos o corpo TBI, estamos trocando a vela também, e para nossa surpresa, essa vela aqui saiu encharcada de óleo, né, desse cilindro, e também a bobininha também estava cheia de óleo. Provavelmente pela tampa ali, está dando passagem de óleo. O que nós vamos fazer depois? A hora que a gente for desmontar o coletor e tal, a gente já saca essa tampa, aí vamos ver se a gente, se é só colar ali, fazer um trabalhinho ali e liberar para o cliente, né? Quando é uma coisa simples assim, a gente nem cobra do cliente, a gente mesmo faz e resolve, uma vez que a gente já vai desmontar, né? Agora, quando é uma coisa mais complicada, a gente costuma ligar para o cliente, quando envolve junta ou envolve outras coisas, beleza? Então, isso faz parte do trabalho top no gás e da manutenção top no gás, top na manutenção, né, galera? Vamos seguir adiante para vocês acompanharem todas essas etapas, né, e verem esse trabalhinho bacana que nós estamos desenvolvendo aqui, né? E aí eu vou estar estudando aqui se eu dou uma lavadinha nesse motor aqui antes de mexer, porque tá bem empoeirado, galera, olha só. Então, tô pensando aqui em dar uma lavadinha, né, tomando os devidos cuidados, obviamente. Motor, você tem que tomar muito cuidado para lavar o motor, tá? É, tem que estar frio, tem que tomar cuidado alguns sensores, com central. Então nós temos que, vários cuidados que tem que ser tomado, porque primeiro que a gente não recomenda lavar motor, mas uma vez você lavando, você tem que saber o critério para lavar o motor com tranquilidade e não ter dor de cabeça. Tamo junto, é isso aí, vai deixando aquele like, depois a gente volta com maiores detalhes. Isso aí, galera, nosso Sandero 1.0 GT Line, olha aí já tomando corpo na instalação, né, aquela parte inicial que a gente desenvolve os suportes, né, primeiro faz o gabaritinho do suporte, depois a gente tem que desmontar esse gabarito, fazer o acabamento, fazer a pintura e instalar novamente. O detalhe desse gabaritinho, galera, olha só, dois coxinhas aqui para justamente ter aqui o balanço do redutor, aqui a vibração do redutor descarregado em cima do coxinho aqui no suporte. Então, diferencial de um trabalho artesanal, né? E o suporte aqui da válvula também, ó. Né? Todo esse trabalhinho sendo feito e construído minuciosamente para garantir aí a durabilidade, né, de um bom equipamento com uma boa instalação, é o que faz toda a diferença. A gente sempre usou esse mantra na empresa, no canal, desde quando a gente começou, sempre falando que o segredo está nos detalhes, né, porque justamente é aquele trabalho diferenciado que a gente faz, né. Se você curte as nossas instalações, o nosso trabalho, deixa aquele like. Talvez você pergunte, Danilo, mas por que você desmonta aqui a parte de acabamento superior? Justamente para a gente ter acesso, evitar danificar a grade frontal aqui. Então a gente retira e aí você consegue ter acesso e trabalhar aí corretamente para fixar os parafusos dos suportes. Esse é um trabalho, galera, que dificilmente você vai encontrar por aí. Por quê? Porque demanda tempo, né? E a gente não é aquele convertedor homologado pelo Inmetro que faz mais conversões de quantidade, trabalha em ritmo acelerado. A gente é unitário, faz aquele serviço artesanal bem feito, com qualidade. Se você é adepto à qualidade, você, o teu perfil é, não, eu prefiro investir mais e fazer um negócio bem feito, investir um pouco mais de tempo também, então seu lugar é aqui em Londrina, na Lael Centro Automotivo em Londrina, ou lá no Rio de Janeiro, nosso parceiro da Peninha Autogás de Piedade, tá? Então os endereços vão estar aqui embaixo no vídeo. No corpo do vídeo a gente sempre deixa aqui várias informações, entre eles os telefones, endereço, WhatsApp, tudo bonitinho para vocês aí, e informações também do nosso curso de GNV, top instalador de GNV, tá tudo aqui embaixo, beleza? Então daqui a pouco a gente mostra mais um pouquinho de detalhes que a gente está fazendo a instalação top no gás nesse Sandero direto de São Paulo. Tamo junto! É isso aí, família top no gás, olha aí o nosso Sandero 1.0, 3 cilindros, galera. Para você que fala que, será que carro 1.0 fica bom? 3 cilindros fica bom no gás? Nós vamos provar aqui que realmente, não somente fica bom, como fica top, galera. E olha só, o que a gente quer destacar para vocês, mais uma vez, mais uma etapa do nosso trabalho, é o diferencial das nossas instalações e aquela customização. Né? Por que customização? É quando você aperfeiçoa a sua instalação, faz algo diferente pelo cliente, algo minucioso, algo que você possa falar, puxa vida, o que a gente pode melhorar
para fazer. E o detalhe aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês é justamente a fixação do redutor. Olha só, top demais, suportezinho aqui, ó, segurando o redutor, que nem eu tinha mostrado anteriormente, e agora apoiando aqui também a mangueira do redutor, né? Aqui criando um caminho, suporte para ela. Então esse é um trabalho diferenciado aqui da nossa equipe Top no Gás, justamente para deixar aí um trabalho a contento do cliente, para ter durabilidade do equipamento sem atrapalhar a manutenção, porque como nós trabalhamos com mecânica, a gente também sempre está de olho o que pode deixar os componentes no melhor lugar, né? Então olha só como é que ficou show a válvula ali e mais o redutor aqui. E vou mostrar um detalhe para vocês também do serviço que nós estamos executando aqui dos cilindros, galera, dos cilindros de GNV. Olha só, olha como é que está ficando show essa configuração aqui, ó. Ó, cilindro de 7,5, cilindro de 9,5, dando um total aí de, exatamente, 18 metros, uma configuração bem bacana. E olha, olha o luxo, como diz o Márcio, que vai ficar aqui com esse tampão, aí ó, bem certinho, galera, olha só, milimetricamente acomodado os dois cilindros, bacana? A única coisa, galera, que a gente quer ressaltar, que é o seguinte: você que tem um carro desse, você precisa trocar o step, tá? Por quê? Porque aro 15 aqui fica um pouco complicado, né? Então você tem que trocar aqui por um aro 14, tá? É, tem uma galera aí que falou: ah, Danilo, mas eu murcho o pneu e tal. Mas essas coisas não funcionam, galera, porque você tem que soltar o pneu aqui de acordo, né? Então, aro 14 que você vai ter que substituir. Fica a dica. Geralmente no ferro velho você pode comprar aí do Logan, né, um step aro 14, e você colocar aqui e guardar o seu 15, tá? Você pode fazer isso sem danificar o carro, sem prejudicar o carro, e aí você mantém. Vale lembrar também: suporte bem fixado, acabamento perfeito, né? Todos esses detalhes que a gente costuma ressaltar nas nossas instalações, que é visando amanhã ou depois agredir, não somente agredir menos a lata do carro do cliente, mas também você tirar o kit e aproveitar num outro carro e aí manter o máximo original possível. Esse é o trabalho Top no Gás. Gostou? Não esquece aquele like, que é muito importante. Se inscreva no canal e compartilhe os nossos vídeos. Tamo junto. Até daqui a pouco, nós vamos trazer mais alguns detalhes desse carro.